começar. Em uma vasilha, eu vou colocar uma xícara de flocão. Eu estou usando aquele flocão mais grossinho. Uma pitadinha de sal. Vou misturar bem rapidinho. A medida da minha xícara para essa receitinha é de 240 ml. E vou hidratar o meu flocão com 200 ml de leite de coco. Uma garrafinha da pequena. Vou misturar bastante e vou deixar ele descansando por 5 minutinhos. O meu flocão já hidratou, eu vou colocar um ovo inteiro, 2 colheres de sopa de goma hidratada para fazer tapioca, aquela que a gente sempre usa no café da manhã. Quatro colheres de sopa de água. Uma colher de sopa de açúcar. Três colheres de sopa de coco ralado. E meia colher de sopa de fermento para bolo. Aqui eu tenho a minha frigideira, ela mede 16 centímetros de diâmetro por 5 de altura. Eu não tenho porque ela é antiaderente, mas se a de vocês for de alumínio, vocês untam com o que vocês mais gostarem. Vou colocar a metade da minha massa. Vou ajeitar e vou rechear. Eu vou colocar pedacinhos de goiabada e um pouquinho de coco ralado. E vou colocar o restante da minha massa. Vou ajeitar, vou ligar o meu fogão em fogo bem baixinho. Vou tampar com outra frigideira, que me ajuda bastante na hora de virar. E vou aguardar 8 minutinhos. E já está no ponto certinho de virar. Vou soltar. Gente, olhem a fofura desse cuscuz doce. Compartilhem muito essa receitinha, porque ela é deliciosa. E vou virar bem rapidinho. Vou ajeitar e vou deixar mais 4 minutinhos para dourar a parte de baixo. E já está prontinho. Vou desligar, esperar esfriar por completo, colocar em um prato para cortar essa delícia. Vamos ver? Vou cortar desse jeitinho aqui. E olha, gente, que maravilha de cuscuz doce! Simples de fazer, fácil, bem rapidinho e vai ser o maior sucesso. Todo mundo vai adorar. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhem bastante. Deixem aquele like e não esqueçam de me seguirem lá no Instagram, @tetéculinariaoficial. Até a próxima!